Namastê! Ayurveda, Yoga e Jyotish de uma forma como você nunca viu antes. Senta, aproveita, que lá vem história. Namastê! Terra começa assim com: bom, agora vamos falar sobre dois pontos. Então, qual é a grande questão? Agora os signos de terra vão ocupar Dharma. Os signos de vento vão ocupar Artha. Os signos de água vão ocupar Kama. E os signos de fogo vão ocupar Moksha. Tá? Tá ficando um pouco mais fácil de ver, né? Antes estava tipo só teórico, agora tá desmembrando, tá ficando um pouco mais fácil. Então, o que que significa uma pessoa de ascendente touro? O Dharma dela é segurança, estabilidade, fazer com que as coisas fiquem meio que paradas ali, porque ele é um signo estático. Ok? Então ele é aquela pessoa que é um conservador. Ele quer que o certo para ele é as coisas não mudarem. Se elas ficarem paradas e seguras, está tudo bem, isso é certo. Ok? Qual é o Dharma de Virgem? Virgem é fazer com que as coisas sejam organizadas. Caixinha A, caixinha B, caixinha C, caixinha D. Certo? E principalmente todas as contas fechando. Certo? Tudo bem pensado, planejado, organizado, implementado. Certo? Qual é o Dharma de Capricórnio? Produzir. Produzir no sentido de fazer com que as coisas tenham o apogeu da matéria. O apogeu da matéria em termos de materialidade é Capricórnio. O apogeu da matéria em termos de fruição é Libra. Tá? Então, o signo que, digamos assim, alcança o ponto mais alto de produção, o CEO, o não sei o que e tal, é Capricórnio. Então, qual é o Dharma do Capricórnio? Fazer com que a sociedade seja realmente transformada nos seus elementos básicos e não na sua filosofia ou qualquer coisa assim. Entende? Então, aqui antes estava Sagitário. Sagitário é o último da transformação, que é a transformação no nível espiritual, filosófico, etc. O último da transformação no nível material é que as pessoas percebam que a matéria, ela não vai ser a resposta final. E você pode estar com todo mundo vivendo lá em Oslo ou qualquer coisa assim, e se as pessoas estiverem se suicidando, é porque a matéria, ela não cumpre esse papel. E Capricórnio é justamente isso. A gente precisa chegar a um ponto final de desenvolvimento econômico para perceber que o desenvolvimento econômico não é a resposta final para a humanidade. Mas isso tem o seu papel, digamos assim, zodiacal. Ok? Então vamos voltar aqui para o touro. O touro tem como Dharma, touro, segurança, estabilidade. Ele tem como Artha, aquário. Ele não quer, digamos assim, arriscar muito, mas ele quer fazer uma filosofia nova, ele quer fazer com que as pessoas possam ter financiamento para que elas possam ser prósperas. Então é um banco da Índia, aquele Green Bank. Como é que é aquele negócio de financiamento de agricultor, etc.? Quem faz isso é o ascendente taurino. Porque aquário quer trazer uma nova ideia para o bem da humanidade é feito a partir de uma estrutura de Dharma com touro ali. Ok? Como é que esse cara vai ter Kama? Ninguém pode ser 100% da vida seguro o tempo todo. Precisa ter algum espaço de inseguro, precisa ter algum espaço do oposto. O oposto do touro é aquela coisa que é completamente sem estabilidade, aquela coisa que é completamente sem controle, aquela coisa que é completamente sem segurança. Então é por isso que, digamos assim, muitas vezes um taurino acaba por, que é, digamos assim, um mauricinho, etc. e tal, acaba casando com uma porra louca. Porque é, digamos assim, essa complementaridade do que ele de alguma maneira precisa vivenciar, não que todo taurino case, muitos taurinos casam com o taurino, mas alguma coisa na psique vai envolver esse lado escuro do taurino. Esse lado onde as pessoas não sabem o que que ele faz, certo? Que chega lá de terninho, aí depois ele tira a roupa e vai para uma. Poderia ser sadomasoquismo aqui também, mas vai para uma. Lugar onde ninguém sabe que ele entra ali. É o, digamos assim, o Dark Side of the Moon, o taurino que é todo certinho, etc. e tal.
Ele vira e mexe, tem alguma coisa que ele faz que é proibida. Mesmo que seja, tipo, pegar balinha na loja. Ou pegar a gravata na loja. Como é que era o nome daquele rabino? Que foi pego numa loja de gravata, pegando uma gravata. Aqui, ó. Tudo. Você olha pra ele, o cara, sabe, esse tipo todo... cafinha, não sei o que, etc e tal. Mas tem alguma coisa que o taurino ele não consegue ser certinho o tempo todo, entende? E ninguém sabe, porque eles são bem, digamos assim, respeitáveis e etc. Nunca podia acreditar que você ia fazer um negócio desse. É uma coisa que cabe com uma palavra, com um assinante taurino. E moksha, com um leão, significa que o principal programa dele de autoconhecimento é a partir dele mesmo. Que é assim, quem eu sou, qual é o objetivo do ser. É uma coisa muito voltada para ele próprio. Por isso que os taurinos são chamados de egoístas, em um certo grau. Muitas vezes eles são filantropos também. Mas a vida do taurino está muito voltada para ele mesmo. Entende? Porque o autoconhecimento está em leão. E o autoconhecimento em leão é o lugar mais egoísta, nesse sentido, eu sou do zodíaco. Certo? Não tem ninguém mais. O ego... mor, no sentido do átomo, no sentido da alma, está em leão. Então, o objetivo do touro é, digamos assim, transcender a matéria para encontrar o sol, o átomo ali. Difícil. No geral, as pessoas trabalham em banco, trabalham num... Isso daqui para ativar essa casa daqui, a pessoa tem que estar com Júpiter ali, tem que estar com o sol ali, tem que estar com alguma coisa favorável ali. Ok? Virgem, certo? Ascendente em Virgem. O mundo, planilhas, contas e datas. Organogramas, cronogramas, datas, certo? Aí, sabe, quando tudo está certinho, organizado lá, tem etiqueta, tem subpasta, etc. Quantas pessoas vocês conhecem que a diversão é ficar fazendo subpasta? É porque o vídeo vai estar aqui, em fruição, certo? Essa pessoa ela não faz isso para se divertir, ela faz isso porque isso é fundamental para ela, isso é o certo, isso é o dharma dela. O arta dela vai ser o quê? Gêmeos. Isso significa que provavelmente ela vai ter alguma capacidade de criação no trabalho dela. Ela é certinha, mas ela está interessada que as coisas melhorem um pouco, com um pouco mais de tecnologia. Planejamento social, por exemplo, é uma coisa que acontece muito nesse sentido. O que, que é isso daqui? É muito estado de bem-estar social, virgem como ascendente, a Noruega da vida. São pessoas onde a espiritualidade não é uma grande questão, não é o tema forte ali, mas digamos assim, o como que as pessoas estão relacionadas ao meio ambiente e tecnologia para o meio ambiente, sabe? Como é que as pessoas elas olham o outro de uma maneira onde todo mundo tem que fazer parte de uma mesma coisa, etc. A fruição do virgem, através de peixes, significa que a pessoa gosta de fazer andar na natureza, preservar parque natural intocado, porque virgem já é um signo preservacionista, mas é um preservacionista dentro do parque. O peixes é uma preservação assim, wild, sem nenhum guarda na fronteira, sem nenhum posto de planejamento, nem nada disso. Into the wild. Né? Pessoa sistemática, por exemplo, o Amir Klink. Amir Klink é aqui, olha, pá! Chapado no quadro. Um cara completamente metódico, que usa tecnologia para, de alguma forma, conhecer o mundo, gêmeos e fazer com que o mundo trabalhe por outros ideais, se joga para se divertir no meio da Antártica. E o processo de autoconhecimento é como um professor, como uma pessoa que inspira outros, como uma pessoa que não está buscando fama, certo? Então, assim, é interessante a gente ver como é que a gente consegue vislumbrar a pessoa como um todo, porque normalmente quando a gente olha uma pessoa taurina, a gente não consegue enxergar o escorpião, porque ele esconde esse escorpião. Porque o escorpião é um signo oculto em todo mundo. E quando ele cai na área central do mapa de alguém, isso implica que aquela área do mapa ele não vai querer te mostrar. Ele vai querer que aquilo seja secreto, ele vai querer que aquilo seja obscuro, etc. Capricórnio. O moksha, então, ali daqui do lado, Sagitário,
filosofia, autoconhecimento, ser professor, formar escola, Instituto Ayrton Senna, essas coisas. Tá? E o peixe? Não, Ayrton... Oi? E o peixe? O peixe é imensidão. Se jogar lá na Antártica e não ter, digamos, nenhuma coisa a não ser um infinito sem fronteiras. Mas ele não tem medo. É isso? Ele tem que ser... Não, o medo está mais relacionado ao escorpião. Aqui ele está buscando a dissolução em peixe. O virgem e peixe. O virgem ele é todo metódico, todo cheio de coisinha, gavetinha e preguinho, etc. E quando chega a fruição dele, é tipo não ter nenhum grau de regra, que é exatamente o oposto de virgem. Se virgem é um monte de regra e orientação, e na hora de ele fruir, ele vai querer ir para um lugar onde ele pode fazer tudo, ele não tem regra. Né? É um espaço de sanidade mental diante do virgem. Certo? Conseguiu entender esse oposto? A gente sempre pode ver assim, o oposto, que é o outro, que é a casa 7. Tá? Então, o Capricórnio. Capricórnio tem um impacto no mundo, ser um empresário, ser uma presidente de empresa. Tem um impacto, sabe? Assim, eu não cheguei aqui só para ficar trabalhando no banco, eu cheguei para ser presidente do banco. Eu não cheguei aqui só para plantar laranja, eu cheguei aqui para ser o maior produtor de laranja do que for. Capricórnio é tipo assim, lá o Everest estou eu. Essa é mais ou menos a ideia do Capricórnio, certo? Que é o ponto de apogeu da produção da matéria. Não existe nada mais alto em termos de produção material do que Capricórnio. Sagitário está produzindo filosofia. Capricórnio está produzindo matéria. Ok? E aqui em Libra. Normalmente, capricornianos precisam trabalhar com diplomacia. Normalmente, capricornianos precisam fazer negociações para alcançar os ideais que ele tem. Muitas vezes, essas negociações não são muito, digamos assim, com muitos valores éticos. Um signo que não é de ética, que não é de fogo, uma casa de arta, qualquer coisa é válido para atingir o objetivo. Certo? Então, capricorniano, os fins justificam os meios, grosso modo, mente falando. Porque o Dharma dele não é uma coisa cheia de fogo. O Arta dele não é uma coisa cheia de fogo. Fica uma coisa bem crua. Por isso que o Capricórnio é tido como signo tamásico. Ou seja, ele está disposto a qualquer coisa para alcançar o pico. Mesmo que seja dar um bando em um monte de gente, puxar tapete, jogar água quente, não importa. O que importa é chegar lá. Esse é o frame mental do capricorniano. Não quer dizer que ele vai estar tamásico necessariamente. Pode ter um capricorniano sático, pode ter um capricorniano rajásico, etc. Mas entenda bem qual é o fundamento do capricorniano. Topo da montanha, eu lá primeiro. Essa é a ideia do capricórnio. Fundamental, assim, o drive. E aí, no outro lado dele, a fruição é câncer, que é o negócio mais frágil e sensível do zodíaco. Que é, digamos assim, tirar aquela casca de brucutu e encontrar algum lugar onde ele possa ser minimamente humano. Porque capricórnio é uma máquina de trabalho. Uma máquina de produção, não tem coração. E câncer é só o coração, e esse coração emocional, coração afetivo. Então é a busca, de uma certa forma, de compensação dessa dureza toda em algum lugar que tenha algum grau de carinho, algum grau de aconchego, alguma coisa nesse sentido. Áries como moksha. Se jogar de cabeça em alguma coisa. Se for de outros, tudo bem. Se for Ayurveda, tudo bem. Se for xamanismo, tudo bem. Normalmente o capricorniano só entra quando é para se jogar de cabeça. Senão ele olha assim, não. Deixa eu fazer um cálculo aqui, fazer um planejamento de meta. E naquele intervalo onde entre eu conquistar o mundo e eu, digamos assim, chegar a Marte, eu vou ter um espaço ali, certo? E aí é nesse lugar que eu vou só fazer isso na vida e meio que, de alguma maneira, dedicar todas as minhas energias a me jogar de cabeça nesse processo de autoconhecimento alucinado. Sem, digamos assim, pensar muito. Vai! Ok? Se tem que queimar a poupança, pagar, vender o apartamento, é capricorniano que faz esse tipo de coisa. Em prol de um autoconhecimento. Certo? Gasta fortunas para, tipo, mudar a vida. É um empresário que... Quantos empresários você conhece daqueles, assim, mega empresário de empresa, que chegou a um determinado momento da vida? Áries. Chega, agora eu vou me jogar de cabeça no meu processo de autoconhecimento. Já conquistei os Everest que eu queria, agora é outra coisa. Certo? Conhece esse tipo de
Perfil? Foi engraçado que eu conheci um indiano. E ele tava, ele deixou a vida de empresário para ir escalar montanhas. Então isso do Everest é uma condição. Sim, tanto Capricórnio é expressa ambientes selvagens. Sim. E a Áries representa montanhas também. Pergunta para ele se o ascendente dele é em Capricórnio. Porque assim, o objetivo do Jyotish não é necessariamente ver um mapa da pessoa. O objetivo do Jyotish é entender que existem certas regras de funcionamento da vida. E essas regras do funcionamento da vida, elas são permeadas por diferentes configurações dos grahas aí. Existem um milhão de combinações possíveis para cada um desses ascendentes. Mas aqui a gente está vendo, assim, padrões. Esses padrões, eles são robustos, não são? Assim, você olha e fala, pô, faz algum sentido, assim. Eu consigo ver o Amir Klink aqui. Certo? Entende? Sim. Você fala assim, pô, mas isso explica isso, explica isso, explica isso, explica isso. Legal. Então, vamos para o próximo. cursosayurveda@gmail.com. Entre em contato para marcar a sua palestra, curso e evento. Namastê!